Bom dia, amado Deus. Obrigado por me conceder a graça de abrir meus olhos nesta manhã de sábado. Obrigado por ter velado meu sono e preparado o meu amanhecer com saúde e vontade de viver. Toma-me em teus braços e guia-me pelas veredas da vida com sabedoria e discernimento. Prepara-me um final de semana abençoado no seio da minha família, regado a paz, harmonia, serenidade e amor. Dá-me a capacidade de administrar qualquer situação que possa ameaçar a tranquilidade do meu dia, para que sejam prósperas e frutíferas as próximas horas. Que esta manhã seja repleta de gratidão e reflexão sobre tua bondade, e que eu possa compartilhar a tua luz com aqueles ao meu redor, espalhando amor e compaixão, e que a fé em ti continue a ser minha força e refúgio em todos os momentos da minha vida, guiando-me através dos desafios e alegrias que o futuro possa trazer. Em nome de Jesus eu oro. Amém.